Are you lost? I dream of the places I've been with you. Where do you want to go? Yellow bus. A yellow bus. The red. Hey, show me. Margem Sul, eh? É Margem Sul, tem burros. Espero que aquele panda esteja a receber bem. Okay. Dia de sol, 30 graus, olha ao fundo. Ah, o carabinho. It's tasty, os teus almoços segunda a sexta, onde estiveres. Is it fake or? That's fake. Yeah, it's fake. Alguém quer boleia? Não? Pronto. Então, até logo.